Paulinho arrasando. O que seria do meio-dia sem vocês, da equipe técnica, sempre parceiros, sempre queridos. Beijo no coração, obrigada por tudo, viu? Só tenho a agradecer. E para você que está assistindo, boa tarde. Hoje é quinta-feira e a gente dá aí a continuidade à nossa tarde, espalhando uma energia do bem, né? Sempre é bom compartilhar as boas atitudes, levar alegria, fraternidade, amor por meio da solidariedade, independe de calendário. Sempre é tempo de fazer o bem, mas é nítido que no período de fim de ano, pela época do Natal e mudança de ciclo com o Ano Novo, o sentimento solidário fica ainda mais perceptível. E as iniciativas também não dependem mais de idade, não, hein? Então fica comigo, porque já percebeu que a conversa vai ser ótima, né? E a gente vai dar aí um incentivo bem especial. A gente inicia a nossa tarde com algumas informações úteis para a sua virada do ano ser mais segura. É que os fogos de artifício dão beleza e encanto às festas de fim de ano, né? Mas são produtos que exigem cuidados especiais. Seguir rigorosamente as instruções de uso na embalagem desses produtos. Essa é a recomendação do Corpo de Bombeiros para evitar acidentes graves. As categorias de fogos de artifício variam de A a D, de acordo com a quantidade de pólvora e os riscos que possuem. Por isso, é fundamental que os consumidores que forem manusear esses produtos sigam corretamente as instruções de uso para evitar graves consequências. Existem fogos que são liberados para todas as pessoas, crianças ou adultos, como nós já mostramos aqui, mas alguns são somente para maiores de 18 anos. Observar a embalagem dos produtos e os locais de venda também são algumas das dicas para adquirir fogos de artifício de qualidade. É importante que você compre fogos somente dentro da embalagem. Fogos de artifício não pode ser comercializado a granel e nada avulso. E é muito importante estar observando essas instruções de uso, porque o fogo ele pode realmente causar dano bastante grave se for mal utilizado. O Corpo de Bombeiros é responsável pela autorização de shows pirotécnicos no Amazonas. Em datas festivas, chegam na instituição aproximadamente 30 pedidos. O fogo de artifício ele deve ser queimado em local descampado, não recintos fechados, em local descampados, longe de postos de combustíveis, materiais inflamáveis, longe de florestas, afastado de fachadas de prédios. Eles também não devem ser soltos em sacadas de edifícios, pode atingir outras pessoas. E a tranquilidade no bolso também é importante nesse período. Organização e planejamento. Essas são as principais medidas para quem quer sair do vermelho, segundo os economistas. Controlar o próprio orçamento pode parecer difícil, mas é uma arma poderosa para fugir das dívidas em 2017. Gastar de acordo com o que ganha é a dica desse mestre de obras para não se endividar no próximo ano. A gente tem que controlar as coisas, porque se a gente não souber controlar hoje o dinheiro, se você não, não é importante você ganhar tanto e não souber administrar. Sabe? Você sabendo administrar, tenho certeza que você vai conseguir as coisas. Para passar um Réveillon tranquilo, este pastor controla os gastos o ano inteiro. A gente sabe que depois do Natal, se não souber lidar com a situação, vem as consequências. Então é melhor estabilizar naquilo que a gente ganha. Separar o dinheiro das contas para saber o que pode gastar é o hábito desse autônomo. Se não sobrar nada, ter um pouquinho de paciência para quando vir mais dinheiro, gastar. Controlar a vida financeira pode ser difícil para muita gente. Em Manaus, 35% da população está inadimplente e 67% endividada em mais de um terço da renda, segundo a Federação do Comércio de Bens, Serviços e Turismo. Planejamento e organização são as principais recomendações de economistas para que o consumidor não se atrapalhe com as contas no próximo ano. Planejamento é palavra de ordem a todo momento, porque início de ano nós temos material escolar, nós temos pagamento de escola para quem tem filho na escola particular, já tem que se fazer uma poupança para o IPTU, que está vindo até o mês 3. Então veja, toda vez que a gente passa de um ano para o outro, o que a gente tem de certo são as contas. Dia 29 de dezembro, quinta-feira, é o último dia de expediente bancário. Quem tiver dívidas deve procurar renegociar antes da virada do ano. O credor está querendo receber,
E quem está devendo está querendo pagar. Então esse acordo e essa necessidade facilita que você negocie ou renegocie para que você não tenha problema para pagamento dessas dívidas no ano seguinte. Dicas dadas e agora nós vamos para um intervalo rapidinho. E na volta a conversa especial é sobre ações solidárias. Agora ela está de volta aqui no Meio Dia em Revista com sua beleza e talento. É sempre um prazer recebê-la. Kelly Mel. Oi, amor. Que bom estar aqui com você mais uma vez. Vamos, agora. Vambora, meninos. Vamos falar de amor e falar do meu jeito. Só de sorrir. Chato, né? A injeção de saco, pois é. Prepara que eu já tô me preparando. E enquanto cê tá indo, eu tô voltando. E todo esse caminho eu sei de cor. Se eu não me engano agora, vai me deixar só. O segundo passo é não me aventurar. O terceiro é se arrepender. Se o que dói me doesse em você. Sobe aí. Deixa, deixa mesmo de ser importante. Vai deixando a gente toda hora. Quando se der conta já passou. Quando olha pra trás já foi embora. Já fui embora. Pra tocar seu coração. Vamos lá, Biazinha. E todo esse caminho eu sei te cor. Se eu não me engano agora, vai me deixar só. O segundo passo é não me atender. É se arrepender. Se o que dói me doesse em você. Deixa, deixa mesmo de ser importante. Vai deixando a gente pra outra hora. Vai tentar abrir a porta desse amor. Quando eu tiver jogado a chave fora. Olha pra trás, já fui cada vez mais jovens se engajam para fazer algo de bom pelo próximo, contribuindo com a partilha de bens materiais e espirituais. É o amor concreto que circula. Repartir o tempo, alimentos, roupas e o que for preciso. Resultado, mais pessoas felizes. A gente faz desta Quinta Solidária uma homenagem aos que se dedicam em obras de solidariedade. E hoje temos alguns desses representantes. São dois projetos que atraem a atenção dos jovens para praticar a solidariedade. Sejam bem-vindos. A gente tem aqui o projeto Três Marias, que é a Elane e a Alcelane. São parentes? Somos amigas. Amigas? Ah, tá. Nome parecido, né? E também vocês que são do projeto Amigos do Papai Noel, é isso? Gabriel e a Thaís. Sejam bem-vindos. Obrigado. E a nossa ideia
É um balanço, sabe, gente? Porque a gente criou esse espaço solidário e foi acontecendo. E durante todo o ano a gente trouxe muitos projetos, pessoas do bem, e a gente abraçou essa corrente do bem. E assim, e eu observei que cada vez mais as pessoas jovens, pessoas que se engajam nisso, né? Então é muito importante essa corrente do bem começar com crianças, jovens, e quando vê a gente tem tanta gente envolvida, né? E o que eu observei também é que sempre as pessoas dizem que quem sai ganhando é quem doa o seu tempo, doa um pouquinho do teu espírito, do teu coração. E é isso que eu quero conversar um pouquinho com vocês. O que levou vocês a se dedicar a esses projetos solidários? Eu vou começar aqui, que foi em 94, é isso? Conta pra gente aqui, o que me passaram, que foi em 94, com uma gincana na igreja, né? Vocês começaram a distribuir, então conta essa história pra gente. Quem é que conta para mim? Eu vou contar. Na verdade, esse projeto é da Igreja Adventista, se chama Mutirão de Natal. E esse projeto começou em 1994 com os jovens adventistas lá no Rio de Janeiro. E esse projeto foi ganhando força e começou a circular por todo o Brasil. E nesse período eu morava fora do Brasil e quando retornei ao Brasil encontrei a Elaine na igreja. E a gente resolveu se juntar para fazer parte do Mutirão de Natal. E nos anos de 2014 e 2015, nós conseguimos arrecadar 12 mil quilos de alimento e distribuímos para a igreja, levamos para a igreja, como é praxe do Mutirão de Natal. E no ano de 2016, a gente resolveu fazer diferente, criar um novo formato para o Mutirão de Natal. Nós fomos para as portas do supermercado, porque aí a gente poderia ganhar mais alimentos. Só que a gente se afastou um pouco da igreja para fazer sozinho o Mutirão de Natal. E esse ano nós conseguimos mais de 4 toneladas de alimento, só nós duas, e mais o apoio da Vanessa. E por toda essa arrecadação, a gente resolveu fazer o nosso próprio instituto, que é as Três Marias. Conta um pouquinho desse instituto. Esse instituto surgiu da ideia da Vanessa, que é uma amiga nossa que não pôde estar aqui, que ela via a necessidade, né, das pessoas. E como o Mutirão de Natal é numa data sazonal, a gente resolveu fazer mensal. Porque as pessoas não sentem fome só no Natal. As pessoas precisam de ter um acompanhamento mensal, semanal. E esse é o intuito das Três Marias. Aí a gente tem o apoio de um outro amigo, que se chama Claudio Ouro, ele tem o Bom Samaritano. Então a gente resolveu se unir para que a gente possa alcançar mais pessoas. Por que Três Marias? Porque nós somos três amigas. Ah, Três Marias. Né? Que... E Maria é a mãe de Jesus, uhum. Então a gente não quis usar o nosso nome, resolveu usar o nome da mãe de Jesus como a nossa principal estrela. Né? Onde é que vocês têm? Vocês têm uma sede? Como vocês são recebidos pela comunidade? Como é que é esse relacionamento com as pessoas? E outras, vocês aceitam mais voluntários? Como é que é esse processo? Sim, a gente aceita mais voluntários. A gente tem a nossa sede, que é no apartamento que a gente ganhou, no Viver Melhor. E a gente está lá. Esse ano a gente fez uma boa doação para lá, para o Viver Melhor, de alimento, de brinquedos. E, assim, todo voluntário é bem-vindo. E a gente queria expandir isso, mas para que isso possa expandir, a gente precisa de ajuda. E quantos mais jovens puderem nos ajudar, e quanto mais empresários também puderem nos ajudar. Nós temos uma empresária que nos ajuda muito, que é a dona Adriana. Ela está sempre disposta a nos ajudar. E esse projeto pode alcançar muito mais pessoas, como esse ano alcançou. Alcançou pessoas do Rio Preto da Eva, alcançou pessoas de Codajás, do Conjunto Lula, industriários. Então, isso que a gente queria. Poder alcançar o maior número de pessoas. E a gente vem conseguindo fazer tudo isso. Assim, somos três formiguinhas. Mas se nós nos unirmos, conseguiríamos muito mais. É, com certeza. Eu sempre repito aqui as palavras da Madre Teresa de que o oceano é feito por gotas, né? E às vezes a gente para e pensa, eu não vou fazer nada porque o que eu for fazer é insignificante. E não é, né, meninas? Como é que vocês se sentem, assim, vendo... o olhinho, de repente, fala um pouquinho, você está tão calado, o olhinho de alguém brilhando e você matando a fome de alguém ou até matando a fome espiritual, né? Porque a bondade, a caridade vai além do corpo físico, é principalmente o que vai na alma, o que vai no coração, né? O que alimenta. É assim, eu me sinto assim muito feliz, né? Grata pela ajuda do próximo, né? Então, quando a gente doa aquele alimento, a pessoa fica assim, muito... às vezes eu chego até a chorar, né? Porque a pessoa, poxa, muito obrigada, mas aquele muito obrigada mesmo assim do coração, né? Então, a gente tá com esse projeto, né? Então, a gente
fica muito feliz para levar esse alimento para as pessoas carentes. E também agora a gente teve, a gente jogou no Face, então teve muita ajuda já de outras igrejas, inclusive a Central Sul da MIR, né, Ministério Internacional da Restauração, eles doaram bastante roupas para a gente também. Então a gente vai fazer essas entregas para as pessoas que tiveram a casa destruídas, que foram levadas pela chuva, né? Isso, essa semana foi exatamente horrível, então, né, gente? Então a gente vai levar essas roupas para eles lá. Então a gente pede ajuda de todos que possam também entrar em contato comigo ou com a Alane, para que a gente não leve só alimentos, mas leve roupas também, sapatos. E tá passando aí o contato direitinho, mas se vocês quiserem reforçar, por esses telefones aí, não é? É WhatsApp, é telefone, como é que o pessoal pode fazer? Vocês vão encontrar, se a pessoa não puder levar, como é que a gente faz? Ou tem um ponto de arrecadação específico? Não, a gente mesmo vai buscar. No caso, meu contato é 9436-4983 e o 9204-4667. E agora eu vou conversar com dois jovens também, e muito jovens, não é? Eu queria saber como é que vocês, o que levou vocês a procurarem o projeto, né, Amigos do Papai Noel, que é um projeto bem conhecido aqui em Manaus, e como que é, vocês estão há quanto tempo? Queria saber de cada um de vocês, quem foi primeiro? Primeiro eu fui convidado, eu já tinha feito outros projetos anteriores, mas eu fui convidado esse ano pelo meu professor da universidade. Ele me contou como seria o projeto, que eles iriam nas comunidades, que o foco principal deles seriam as comunidades ribeirinhas, uhum, bem longínquas. A gente já fez matéria com eles, a gente já acompanhou já. Muito legal. Aí eu me interessei no projeto e comecei a fazer uma... Eu faço publicidade, uhum, eu comecei a fazer uma espécie de documentário para tentar retratar, sim, a prática dos amigos do Papai Noel no dia da entrega dos brinquedos. Aí eu comecei fazendo desde o primeiro processo, que é a parte de arrecadação, que eles passam o ano todo arrecadando, fazendo feijoadas, fazendo rifas, pedindo ajuda de empresas. Tem um projeto, tem uma pessoa que eles têm um projeto junto, que é a Clarinha, né? Que é uma mãe que perdeu a sua filha e entrou em depressão, e para sanar esse sentimento, ela começou a fazer bonecas de pano. E depois eles descobriram os amigos do Papai Noel e se prontificaram a doar essas bonecas de panos para os amigos do Papai Noel, mas com o objetivo principal de entrega para os ribeirinhos, que eles fazem entrega também para o pessoal das estradas e tal. Mas o objetivo é entregar para os ribeirinhos as Clarinhas, que é o nome das bonecas. Aí a Thaís conta com isso. Ele te levou? Foi. Vocês são amigos, são namorados? Namorados. Eu conheci os amigos do Papai Noel através dele. Uhum. Ele perguntou se eu poderia ajudar, até filmar essas coisas. Eu aceitei, além de filmar, é um projeto... Você também é publicitária? Não, eu faço jornalismo. Jornalismo, mesma vibe. É. Aí eu me interessei, além de filmar, saber também como que é a realidade deles. Aí foi quando a gente começou a acompanhar todas as fases e descrever o momento assim, em filmagens. Não dá muito, é só estar lá que a pessoa realmente sente a emoção, como é prazeroso entregar um brinquedo e ver a alegria na criança. E você sabe quanto tempo existe o projeto? O projeto existe há 18 anos. Foi iniciado já 18 anos? Por 4 amigos que tiveram um bom ano e resolveram retribuir dessa forma. Aí hoje quem está na frente do projeto é a dona Marina e o seu Claudio Honor e a dona Denise, que eles fazem todo esse projeto de trabalhar o ano todo arrecadando. E quando eu chamei a Thaís, eu não sabia se ela ia aceitar, porque a entrega é você se entregar de corpo e alma, porque é carregar sacos de brinquedo pesado em cima de morro, que geralmente são comunidades de difícil acesso. Quantos voluntários ao todo hoje existem no projeto? Vocês sabem não dizer? Não sei dizer, porque eles aceitam bastante todos os anos. Geralmente tem uma variação, porque muita gente participa da fábrica, que é a parte de embalar os brinquedos, que se preocupam em embalar os brinquedos para entregar num papel de presente para a criança ter aquela mágica, uhum, mesmo de abrir os brinquedos.
E tem gente que participa só da fábrica, tem gente que nunca participou e se prontifica a ir para o barco no dia da entrega. E os voluntários estão de braços abertos para quem quiser ajudar no dia da entrega, seja na fábrica, seja nas feijoadas. É muito variável isso. Mas tem muitos jovens assim como vocês? Tem muitos jovens, eu até me surpreendi. Tem muitos jovens que estão lá e depois que você volta de uma viagem dessa, você volta cansado, mas com a alma renovada, que o que pra gente é o básico, pra eles é uma prioridade. Aham. Uhum. E assim, a pergunta que eu queria fazer pra vocês é, o que que vocês pensam, o que que vocês acham que tem movido o jovem? Porque a ideia que a gente tem é que o jovem é o momento de se dedicar à diversão, a descobrir a vida. E a grata surpresa, como eu falei, o que a gente quis hoje mostrar é a homenagem a todos os jovens, principalmente os jovens, porque é isso que eu estou te falando, é você começar cedo a mover o mundo de uma forma diferente, que é o que a gente está precisando, né? É essa ideia de mundo diferente, é essa corrente do bem. Na opinião de vocês, o que tem modificado na cabeça do jovem de fazer realmente esse mundo diferente? Eu acho que como o mundo está tão, tão violento, tão, tão cheio de injustiças e desigualdades, eu acredito que, pelo menos para mim, tipo, eu fazendo a minha parte, eu estou não só de bem comigo mesmo, mas também eu acredito que eu consigo, pelo menos, mudar a vida de alguém. Eu mudando a vida de pelo menos uma pessoa, eu já estou fazendo a minha parte, não importa de que forma seja. Thaís? Eu acho que eu complemento a mesma coisa que ele diz. Para mim, quando eu comecei, foi uma forma que eu quis ajudar outra criança. Eu acho que não é ser obrigado, né? É de coração mesmo. É bonito. Meninas. A gente tem a certeza que o jovem ele tem a capacidade de mudar o mundo. Então, assim, a gente vê em todas as arrecadações, nós inclusive temos crianças que pedem para ajudar a gente na arrecadação. Então, a gente vê o desejo das pessoas em querer mudar. Nós vivemos num país violento, num país onde que as pessoas parecem que não se importam com os outros, mas quando na realidade nós jovens queremos sim, nos importamos sim com os outros. Queremos também, assim, como eu quero uma ceia de Natal, eu posso também levar para outra pessoa uma ceia de Natal. Então isso é tão gratificante que isso move o outro e contamina, é viral. Se eu posso, ela pode, ele pode, então isso se torna viral, não só dentro das igrejas, mas dentro de todo o entorno social. Então o jovem ele tem essa capacidade e tem essa sensibilidade de entender que ele é a força desse país, que ele precisa fazer a mudança nesse país que a gente tanto almeja. E acho que a mudança vem a partir disso, de atos de solidariedade, de ações sem mais intenções, com boas intenções, só assim a gente vai mudar o nosso país, só assim a gente vai poder alcançar a tão sonhada igualdade. Verdade. Thaís, foi o primeiro ano teu? Foi. E o que que mudou, assim? Você mexeu algo em você, com certeza. Então, vocês já fizeram a entrega, né? No Natal e tudo. Eu queria que vocês dissessem um pouquinho como foi. E, você não é o primeiro ano, é o primeiro ano também? É o primeiro ano também. Então, eu queria que cada um de vocês dissessem como é que vocês voltaram. Vocês voltaram... Algo mudou no olhar de vocês, no sentimento de vocês, e vocês querem continuar a fazer isso? Ah, sim, eu pretendo continuar ano que vem. A gente volta com uma outra visão, né? Que uma criança, daqui da nossa cidade, em certos casos, não dá um valor para um brinquedo. E lá, a partir do momento que a gente entrega, eles agradecem, né? Agradecem, ficam emocionados com aquilo. É bonito de ver. É assim, o projeto é muito mágico, porque eles levam o Natal onde não existe. Tem crianças que nunca tiveram um Natal, não sabem nem o que é um Papai Noel. E eles focam muito nesse objetivo, por isso que o projeto nome é Amigos do Papai Noel. Porque existe o Papai Noel mesmo, que é o seu Claudio Noel, que ele vai fantasiado de Papai Noel. E ele se esconde, ele se fantasia e depois ele vai para outra comunidade, tira a roupa dentro de um camarote lá. Para quê? Para a criança não ver ele se desfazendo daquelas roupas. E muitas vezes é um calor absurdo. E ele não perde, ele falou, oh, não dá para eu tirar o gorro, não dá para tirar nada, porque senão vai perder a magia do Natal para essas crianças. Aí... Geralmente, cada um tem sua função lá no projeto. Tem os carregadores que vão carregar, tem as pessoas que maqueiam as crianças com florzinha, que as crianças gostam disso.
E o intuito também não é só a entrega. Tipo, as pessoas entregam, dão um beijo, dão um carinho. A gente tenta ficar lá o máximo tempo possível para poder fazer com que essas crianças sintam um carinho, não só do Papai Noel, mas também das outras pessoas que estão lá participando. E quando a gente volta, nós voltamos do projeto renovado. Eu vejo pelo meu irmão, e é engraçado isso, porque muitas mães que participam do projeto levam os filhos para ver a realidade, conhecer, e tanto que os participantes mesmo convidam, se você tiver um filho, pode trazer para o dia da entrega que o seu filho vai sentir a diferença. Claro, eu quero agora já finalizar, eu queria que vocês finalizassem com o convite que vocês quiserem fazer, os contatos já foram passados, mas pode falar, claro. Assim, pode falar. Convidar vocês de casa, todos os jovens, pessoas que puderem participar do nosso projeto Mutirão de Natal, agora as Três Marias, ou o projeto dos amigos Papai Noel, gente, venham fazer parte do nosso projeto, fiquem com a gente, vamos ajudar o próximo, é tão bom esse ato, né? Então, os nossos contatos estão aí, Elane Gomes, 9436-4983, Alcelane também Gomes, 9204-4667. E vocês também, o projeto Papai Noel vai o ano inteiro, entendeu? Vocês têm um Facebook, como é que faz para participar? Quem quiser conhecer mais os Amigos do Papai Noel, pode acessar a fanpage Amigos do Papai Noel. Uhum. Lá já tem o vídeo produzido, que pelo vídeo você vai ver a essência, um vídeo documentário produzido pelos Amigos do Papai Noel. Você acessando lá, você pode ter mais informações sobre o barco, sobre a saída do barco, sobre como funciona a fábrica do Papai Noel, que é a embalagem dos brinquedos. E entre em contato com a gente, que a gente está de braços abertos para receber, que cada ajuda muda o mundo, muda a vida e o olhar daquelas crianças que estão lá precisando e muitas vezes nunca tiveram um Natal. Eu quero agradecer a participação de vocês, parabenizar e que vocês sirvam de exemplos para não só para os jovens, mas para cada um de nós, cada ser humano. E acho que é desejo de todos nós, né, que essa corrente do bem, como eu sempre falo aqui no meio-dia, que essa corrente do bem, ela prospere, ela se multiplique em 2017 e assim vamos embora, né? Meio-dia vai continuar, se Deus quiser, nosso espaço solidário, estaremos sempre de portas abertas para os projetos de vocês, projetos de amigos de vocês, não é? Que a gente se junte aí por essa coisa boa que é fazer o bem sem olhar a quem. Obrigada, pessoal. E continuando aí a corrente do bem, eu quero chamar você para participar de um convite bem especial de parceiros aqui, bandas queridas aqui do Meio Dia em Revista, bandas manauaras, a Johnny Jack Mesclado, os Tucumanos. Eles vão reunir música e solidariedade no Tacacá Solidário, que vai ser nesta sexta-feira, amanhã, no Largo de São Sebastião, no centro. O evento tem a missão de arrecadar roupas em geral, de cama, de mesa e banho, também calçados, utensílios domésticos, colchões e alimentos para ajudar as famílias atingidas pela chuva na capital. A ação, em parceria com o projeto Tacacá na Bossa, começa às 7 da noite, a entrada é gratuita. Cada atração terá 40 minutos de show e vai receber convidados com uma participação especial do Milton da Caboclo Ouro, Leca Denz e a Vivian da Gramofone. Beijo a todos e já estão todos confirmados. Expressar nossa arte para unir esforços em uma ação simples, porém muito significativa. Reunindo quem acredita e faz a sua parte para uma cidade melhor para todos. Essas são as palavras do querido Denilson Novo, guitarrista da Tucumanos. Eu quero parabenizar a todos vocês, queridos aqui do Meio Dia em Revista, pela iniciativa. Beijo para toda essa turma do bem. Agora a gente vai para um rápido intervalo e na volta tem conversa musical com essa divônica linda que está fazendo a festa aqui no Meio Dia em Revista. Kelly Mel, vamos lá? Vamos, meu amor. Estamos aqui. Precisar de mim, viu? Eu tô aqui. Eu cheguei há pouco tempo aqui na cidade de vocês e vou ficar muito feliz em poder colaborar com vocês. Tá bom? É só chamar. Tá? Amo. Ao vivo. Então vamos lá. Ó, meninas. Ó, mais uma. Você conhece e canta comigo. Diz que pensa tanto em mim, que tá querendo me ver. Diz que tá me lembrando bastante, acredito em você. Tô só
sabendo de tudo. Tô lendo seus recados, minhas fotos que você curtiu. Tô seguindo você. E aí, o que é que a gente vai fazer? Diz aí, se você quer eu também. Tô querendo você aí, ó. Sobe aí. Por aí você querendo o meu, todos agora que seria, e eu querendo o seu. Eu não duvido não, que não foi por acaso, se o amor bateu na nossa porta, que sorte a nossa. Tantos sorrisos por aí você querendo o meu, tantos olhares me olhando, e eu querendo o seu. Eu não duvido não, que não foi por acaso, se o amor bateu na nossa porta, que sorte a nossa. Pensa tanto em mim, que tá querendo me ver. Diz que tá me lembrando bastante, acredito em você. Tô sabendo de tudo, tô lendo seus recados, minhas fotos que você curtiu, tô seguindo você. E aí, o que é que a gente vai fazer? Diz aí, se você quer eu também. Vambora, Piazinha, é só subir, canta aí pra mim. Tantos sorrisos por aí, você querendo o meu. Tantos olhares me olhando, e eu querendo o seu. Eu não duvido não, e não foi por acaso, se o amor bateu na nossa porta, sorte a nossa. Tantos sorrisos por aí, você querendo o meu. Tantos olhares me olhando, eu querendo o seu. Eu não duvido não, que não foi por acaso, se o amor bateu na Ela já veio embelezar a nossa Terça da Beleza e hoje está mostrando um lado novo do trabalho. Da outra vez veio uma coisa mais intimista, né, Kelly? Verdade. E agora está colocando todo mundo para dançar. Essa é a Kelly Mel mesmo? Essa é a Kelly. Tô ligada? Não liguei. Ficou traumatizada da última vez. Então, essa é a Kelly Mel. Naquele dia eu vim mais cegadinha pra você, um negocinho mais light. Mas o nosso show é mais ou menos isso aqui. Eu gosto de fazer trio elétrico, não quer dizer que eu não cante outra coisa. Uhum. Mas eu amo. E aí agora tá chegando, né? Final de ano, aí vem o carnaval. Oh, como Jesus. É que tá esse carnaval? Bombando, como é que tá aí a agenda? Já Réveillon, tem agenda? A gente vai estar, como é o nome da cidade, meninos? Novo Airão. Me perdoe, porque eu ainda tô chegando, uhum, né? Aqui. Então a gente vai estar em Novo Airão. Já estive lá outro dia e foi uma delícia. Esse Réveillon promete. A gente vai arrebentar, se Deus quiser. Carnaval a gente está fechando. Maranhão, lá pro Rio Grande do Norte também, no Pará. E se Deus quiser, quem sabe alguma coisa aqui, ó. Não é? Eu tô aqui, gente, chame, não pelo é amor pra de Deus. Pra quem perdeu a Terça da Beleza, quando essa beldade esteve aqui, todo mundo ficou de queixo caído. Porque além de linda, é simpática, talentosa. Eu babo mesmo, cara. Ouvi de né? você isso, eu fico toda me achando. Então, mas tem que se achar, né? Mas o que brilha em você é a tua humildade. Foi o que, assim, sabe, chamou a atenção. Ela logo fez amizade com a gente. E eu tô muito feliz de tê-la aqui. Eu já te considero uma parceira do meio-dia. E pra quem perdeu, conta um pouquinho. Você não é daqui, tá há pouco tempo aqui. Então conta para as pessoas te conhecerem. A gente quer que as pessoas te conheçam aqui em Manaus. Ai, obrigada. Então, vou falar um pouquinho com relação à humildade. Eu acho, Bia, que nessa vida a gente vem pra marcar, mas com coisas boas. Entendeu? Eu penso que se eu chego aqui, eu não preciso te conhecer para eu tratar você com amor. Eu chego logo de braços abertos. Eu quero sair e ficar marcado aqui, ó.
dentro do seu coraçãozinho. Eu não quero que só que, olha, Kelly Mel bonitinha e tal. Não, eu quero, ó, Kelly Mel gente boa, canta legal. Esqueça isso aqui, porque isso aqui, minha filha, daqui a pouco isso não vale mais nada. Não é verdade? Bom, agora vamos lá. Eu nasci no interior do Pará, numa cidadezinha chamada Monte Alegre. Sou de uma família nordestina. Esse sotaque bonito. Nasci lá no mato, mas bem dentro do mato mesmo. Eu faço questão de frisar isso, porque é verdade. Eu vim ver TV com 13 anos. Mas quando a gente nasce, minha filha, para brilhar, não tem jeito não, viu? Vocês dizem, ó, vou sair daqui do mato, deixar de comer um pouquinho de tucumã, né? Vou correr atrás, que o negócio tá... Carregar a saquinha de mandioca na costa tá... Tá puxado. Bia, se eu soubesse fazer agachamento naquela época, eu já era gostosa, viu? Porque a saca de mandioca na costa, minha filha, só ia lá morrendo. Se eu soubesse, já parava. Um, dois, um. E aí eu sou isso, gente. Já fui pra Salvador. É linda demais. Já fui pra São Paulo. Fechei com a HR Produções no Rio. E tô aí, caminhando. Vim pra cá, me apaixonei. E a gente só tem é que celebrar assim, o fato, amiga, de você já estar aqui com metade do coração amazonense. Que tô quando mesmo. A gente chega, a gente fica. Eu posso falar do meu amor? Por favor. Que ele tá em casa. Gaia, manda um beijo. Ele morre de ciúmes. Minha vida não precisa, eu te amo. Olha, você me roubou, eu tô aqui. Não vou embora mais desse lugar. Não adianta, deixa todo mundo olhar. Eu sou papai. Adoro, adorei. Bata, a senhora é das minhas. O nome linda. Dele é Éder, ele é lindo, maravilhoso, um amor, te amo, vida. Éder, ela é sua, é o mas dono deixa do a gente curtir todo esse talento, viu? Qualquer dia você vem aqui no meio-dia com verdade. A gente. Nosso tempo tá terminando, eu vou encerrar, porque eu quero ouvir você cantar. Pô, né? Eu quero essa banda maravilhosa tocando. Meus meninos, obrigada, meus viu? Lindos, eu desejo a vocês um feliz 2017. Kelly, beijo pra você, muito sucesso. E volta mais vezes aqui em 2017. E que você brilhe muito, que a cidade te conheça. A gente tá muito feliz de te receber Piazinha, aqui. Tenho que mandar um abraço especial e muito obrigada pro Ronaldo, do estúdio Rota 55. Ronaldo, parceirão, nosso best, né? Parceiro. Gente, ele me acolheu. Minha filha, com dinheiro ou sem dinheiro, a gente tá lá ensaiando. Uma coisa. Ronaldo, obrigada, amor. Ronaldo, beijo pra você. A gente vai terminando o meio-dia. Amanhã é o último do ano, gente. A gente tem o Réveillon com a bateria da minha verde rosa aqui. Eu, não é? Vou solar. Beijo no coração. Tá imperdível. Eu te espero amanhã. Kelly, vambora, é contigo. Bora, bom, meninos. Bom, Jeva. Derruba. Tirar o pezinho do chão. Vambora, levanta aí. Vambora, meninos. Que preguiça é essa? Aê. Ó, só na manhã, ó. Ó. Vambora perder calorias. Canta comigo. Meu amor, olha só, hoje o sol não apareceu. Diga. É o fim da aventura humana na Terra. Meu planeta, Deus, fugiremos as dois na arca de Noé. Aê, papai! Olha bem, meu amor, o final da odisseia terrestre. Eu sou Adão e você, diga pra mim aí, sobe aí! E a pequena Eva, Eva, o nosso amor na última astronave. Eva, além do infinito eu vou voar. Sozinho com você, e voando bem alto, me abraça no espaço de um instante, eba, me cobre com seu peito.